É isso aí, galera, mais um vídeo na área pra vocês, né? A gente tá aqui com a Akira, né? Eu vou ali no campo fazer aquele treinamento. A gente tá fazendo com todos os cães aqui. Então, espero que vocês gostem desse vídeo. Acompanhe o vídeo até o final aí. Tamo junto aí. You know about É isso aí, galera, mais um vídeo na área pra vocês, né? Treinamento com o Teodoro, Akira e o Mufasa. O Mufasa 8 meses aí, já tá treinando muito top aí. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje pra vocês. Espero que vocês gostem, acompanhem até o final aí, né? Então, tamo junto aí. Galera, não deixa de se inscrever, tá? Colocar o sininho lá pra ativar. Deixar aquele like, aquele comentário maroto aí pra nós. O que vocês estão achando dos vídeos aí dos cães treinando, né? Aqui no Cross Dog. Então,
Muito obrigado a todos. Tamo junto aí.